I don't wanna waste no time just thinking about it, dreaming about it, speaking about it, really need to be about it. Well, man, I really need to be about it, see horizon. We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think what's hustling. I've been in a daze. I left my heart out to you so you could see me through. Though you still deserve better, you stick with me, cause everything I see. Legit, now we body every bit. Still a bougie bitch talking that bougie. So why you throwing shade on me? Cause I just do my thing low key. Butt naked while I'm doing Tai Chi. Never met a motherfucker like me. Yeah, man, what's up? We don't really got no crystal ball. Shut the fuck up. I don't wanna hear that shit at all. Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Tá começando mais um dia aqui no canal. No vídeo de hoje, gente, vou mostrar pra vocês a minha rotina da manhã, o que eu faço. Já comecei organizando meu quarto, já fiz meus exercícios hoje. Foi bem pouquinho, gente, porque eu já acordei por volta de 9 e pouca. Aí eu fiz alguns polichinelos, mas consegui treinar um pouquinho. É, mais tarde eu tenho que editar vídeo, eu tenho que organizar algumas coisas e... vou levar vocês junto comigo, gente. E se você já não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa muito like. Estamos rumo a 9 mil inscritos. Já batemos 8 mil inscritos essa semana. E é isso, gente. Também bebam água. Eu tô bebendo muita pouca água ultimamente. Então, tô tentando mudar também minha rotina. Mudar tudo. Porque a gente vai iniciar, gente, no ano que vem. Já, né? Porque hoje são 20... 20 o quê, cara? Nem eu sei o dia de hoje. Hoje é 28 de novembro, temos que iniciar o dia totalmente bem, né, finalizar esse ano que já tá acabando, iniciar um novo ano bem, então já tem que começar a pegar a rotina da minha vida do ano que vem, que tudo vai ser diferente, então temos que começar a seguir uma nova rotina organizando a nossa vida. Então, gente, é isso, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, deixa aqui nos comentários, que eu gosto muito de ler os comentários. E... bebam água também, gente. Tem que... tá, agora só passar mais uma vassoura aqui no quarto.
um paninho e partiu editar vídeo, porque tem um vídeo pra me editar de maquiagem. E vídeo de maquiagem, meus amores, é muita coisa. E pretendo jogar esse vídeo hoje no canal. Então é isso. E aqui estou eu, gente. Nossa, o Beck tá arrancando. Mudando todo o meu perfil pela milésima vez. Agora é um estilo mais gringa que vocês estão vendo. Mudei todas essas fotos aqui. Mudei essa foto. Gente, essa foto tá perfeita. Eu depois tá lá hoje, mas não tenho certeza. Aí, o Reels que eu postei hoje, eu botei essa capa. E assim vai. Se bem que aqui embaixo eu já tava começando já a gostar desse tipo de foto, né? Mas vai ter algumas que eu vou tirar. Mas, gente, olha, sinceramente, eu amo meu perfil. Mas eu amei essa nova estética gringa. Gente do céu, a gata aqui é muito assim, sabe, de mudança. Gente, eu não sei se vocês são assim como eu, mas eu vivo em constante, sabe, mudança. Eu mudo muito, eu fico às vezes chocada. Uma hora é uma coisa, uma hora é outra, sabe? Eu sempre tô mudando, sempre tô mudando. Isso é bom, né, gente? Isso é bom. Você vê que a minha cabecinha, minha filha, ela explora bastante várias coisas. Isso é muito, muito bom. Aí eu tô aqui organizando as coisas aqui do Instagram. Mas eu já acabei, eu vou almoçar, porque agora são... nem sei que horas são. São 12:30 e tô com fome. Tava aqui também no iPad apagando algumas fotos, porque a mesma conta alugada que eu tenho no meu celular, eu tenho aqui no iPad. Aí às vezes eu apago as fotos do meu celular, mas o iPad continua, entendeu? Aí eu tô aqui, sabe, tirando as fotos que estão aqui. Tem alguns vídeos também aqui no iPad que eu tenho que dar uma atençãozinha, sabe? Tem que editar. Mas é isso, gente. Aqui eu tô com pouco espaço. E ambas as contas, muito pouquinho espaço. Do nada, descolorindo o cabelo. Já fiz a misturinha. Já tô na segunda aplicação. Eu tava gravando um vídeo lá pro Instagram e TikTok. Aí acabei que eu fiz o passo a passo por lá. Mas você já sabe de qual, como que é pra poder fazer meu cabelo. Gente, eu não sei o que tá acontecendo, mas eu nunca me senti tão irritada com o cheiro do descolorante como eu tô sentindo agora. Cara, tá irritando muito o meu nariz. Muito o meu nariz. Amanhã, minha filha. Amanhã rinite, sinusite, tudo isso vai atacar. E eu nem... eu até vou saber o porquê. Cara, sinceramente, tá muito forte o cheiro aqui. Real. Eu queria que não estivesse assim, esse cheiro forte, mas fazer o quê? Daqui a pouco tô passando colorante dentro da orelha, não sei o que. Mas tá pegando. O cabelo tá... vai ficar bom. Na minha orelha. Aqui na orelha não é nada interessante. Vou mostrar pra vocês a ideia que eu tô tendo. A ideia que eu tô tendo, né? A inspiração que eu peguei lá no... no Instagram. Já falar TikTok, no Instagram. Tem um Reels que tá viralizando de uma música que vocês põem as coisas tudo no telhado e você repete, vai dançando, vai fazendo as coisas. Eu simplesmente resolvi fazer isso. Acho que eu coloquei isso daqui. Fica isso. Aí eu resolvi inventar, né? De imitar. Eles fazendo aquilo. Parece que vai ficar legal o meu vídeo. Vamos ver.
tirar todo o ar. Bom, isso aqui vai ficar preto, eu acho. Dá um negocinho pra poder colocar aqui. Não achei. Nossa, gente, tá com cheiro muito forte. Cara, eu não tô aguentando esse cheiro que tá aqui. Vou mostrar pra vocês. Eu coloco esse durex aqui, botei meu celular aqui e fiquei gravando de baixo pra cima. E a câmera ficou mais ou menos assim, entendeu? Aí fui gravando um vídeo. Mas ficou bem legal, gente. Eu vou com certeza soltar esse vídeo essa semana pra vocês lá no Instagram. Aproveitando, se você não me segue lá no Instagram, que é @crisxsv. Vou deixar aqui embaixo pra você lá curtir, comentar, lavar, posto várias coisinhas legais, porque eu sou muito bonitinha por lá. Eu mostrei pra vocês o meu feed, como que tá uma gracinha, né? Agora eu vou colocar isso daqui na minha cabeça, colocar isso na tomada e vou deixar minha cabeça pegar fogo aqui. E eu vou aproveitar e vou apagar umas fotos que estão tudo aqui no meu iPad, que eu falei pra vocês que eu tô cheio de coisa no iPad, né? Então eu vou aproveitar e vou apagar. Ai, gente, tem muita coisinha, sabe? Ai, minha sobrancelha querendo ficar descolorida. Tudo coisinhas assim, sabe? Desnecessárias. Eu vou dar um jeito de dar uma arrumada. Gente, acabei de finalizar o vídeo pra vocês. Agora eu vou tirar toda essa maquiagem lá no rosto, dormir, que agora são 11 horas da tarde, é o meu trabalho. É isso. O vídeo ficou muito legal. Vou soltar pra vocês, se eu falei lá no Instagram, né? Então, vou tentar arrumar tudo direitinho. Fiz o meu cabelo, como falei pra vocês, e o resultado foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, meus amores, até o próximo vídeo. Tchau!